meu pai comprou essa marionete lá no circo, ó. Todo mundo. Aqui, ó, está todo mundo. Consegui tirar, ó. Me achar assim, peraí. Gente, consegui desenrolar, né? Tá todo embolado, ó. Peraí. 6, 7, 6, peraí. 6, 7, 6, 7, 6, 7. Oh. Vou comprar pra mim, ó. Muito legal lá no circo.